Oi, pessoal. Tudo bem com vocês? 2018 vai entrar para a história da Itaipu. O ano deve ficar com o quarto lugar no ranking de produção de energia. Deveremos fechar o ano como o quarto ano melhor da produção de Itaipu. Potência que atrai visitantes. O setor turístico da usina também espera recorde para este ano. E descubra em qual setor trabalha o Papai Noel do Força Voluntária da Itaipu. O nosso amor ao próximo fica totalmente aflorado e nós temos esse prazer de poder compartilhar com eles. Este é o BTV News, o programa que traz as notícias da Itaipu. . 2018 não foi um ano muito fácil para as equipes da área técnica que dependem da água para gerar energia. Teve períodos de muita chuva, teve períodos de estiagem. E aí, quando chega no fim do ano, eles olham para trás para analisar detalhadamente como é que foi o ano. E qual a conclusão que eles chegaram? O IBTV News conversou com o diretor técnico executivo, Mauro Corbellini, para saber quais desafios precisaram ser superados e também quais os planos para o ano que vem. Nós não tivemos um ano muito, digamos assim, chuvoso, entendam? Nós não tivemos, teve um ano regular. Então, o que a operação fez? Ela ajustou suas unidades através de uma experiência de muitos anos para dar o máximo eficiência com o mínimo consumo d'água. A produção nos 30 dias de novembro foi inédita. Não estamos batendo o recorde que foi batido há 2 anos atrás, mas, entretanto, nós estamos com uma produção muito boa. Nós deveremos fechar o ano como o quarto ano melhor da produção de Itaipu. Os 5 melhores anos de geração de energia são recentes. Isso indica que a hidrelétrica está na melhor fase de aproveitamento da capacidade instalada. Além de ocupar o quarto lugar no ranking histórico, 2018 também ficou marcado como o ano do início da atualização tecnológica da Itaipu. Tudo aquilo que tinha-se ideia de fazer, nós iniciamos. Itaipu será uma usina digital. Nós vamos fazer todas as atividades relativas a esse processo. Isso remonta lá ao ano 1982, 83, quando as atividades aqui em Itaipu eram muito intensas. Vai ser o grande ano de preparação. Nós não vamos ter obras por enquanto, mas o trabalho de engenharia é complexo. Tudo tem que ser analisado, ajustado, verificado e aprovado. A nossa intenção é lançar o edital até o final do mês de março. A intenção é que nós tenhamos até o mês de novembro do ano que vem contratados consórcios. Isso é um projeto único no mundo. Não tem outro de mesmas dimensões hoje. Termina no dia 2 de janeiro o prazo de inscrição para o processo seletivo da Itaipu. São 23 vagas em diferentes áreas. Há cotas para deficientes e pessoas negras. Já começaram as obras financiadas pela Itaipu do novo parque para ciclismo e caminhada na entrada da Vila A. Empregados da Itaipu foram ouro no atletismo, dominó e xadrez nos Jogos do SESI, em Curitiba, Ponta Grossa e Carambeí. No total, a equipe de atletas da Itaipu conquistou 44 medalhas em 10 modalidades. Há 30 anos, Itaipu mantém um programa de iniciação e incentivo ao trabalho. É o famoso PIT. E é um estímulo para que jovens e adolescentes, tanto do Brasil quanto do Paraguai, entrem no mercado de trabalho. Esse pessoal que tem entre 15 e 17 anos foi desafiado num concurso de redação e fotografia sobre igualdade de gênero. Vamos ver no que deu. A desigualdade e o preconceito de gênero não é um problema recente, mas sim decorrente de décadas passadas e que, através de lutas e movimentos sociais, vem diminuindo e impulsionando as mulheres a conquistarem o seu papel na sociedade. Meu nome é Otávio Alexandre de Andrade e eu trabalho no RHDA, que é a Divisão de Seleção e Acompanhamento de Recursos Humanos. O que eu faço, basicamente, é coisas de secretariado. A cena é na cozinha da minha casa, minha mãe que está passando a roupa e quem está atrás é o meu namorado. Eu coloquei ele lendo uma revista
e um copo de cerveja, que é para mostrar que é algo que acontece diariamente. Das mulheres estar fazendo trabalho de casa, enquanto o homem está tirando um tempo para ele e a mulher fazendo todas as coisas dentro de casa. Meu nome é Rafaela Bispo, eu trabalho na auditoria interna, que é onde eles cuidam do levantamento de dinheiro de uma empresa e de gastos. É o meu primeiro emprego. O concurso de fotografia e redação é uma forma de expressão. E o que nós temos feito nas escolhas do tema é buscar trazer temas que trabalhem as questões da cidadania, dos direitos. Tem gente que defende que isso não acontece e por mais que as pessoas sempre pensem ah, isso vai acabar, isso não está acabando, não é algo que vai assim de uma hora para outra, acontece muito ainda. Tinha gente que nem sabia direito o que era uma igualdade de gênero. Certamente ele vai começar a comentar com um amigo, com a família e isso vai começar a se espalhar para as pessoas tomarem consciência. O PIT é um programa de inclusão social que trabalha com jovens provenientes de família em situação de vulnerabilidade e risco social. O trabalho é feito com os funcionários da empresa que acompanham a trajetória desses adolescentes durante um ano e meio a dois anos, com o objetivo de fazer com que esse jovem cresça e se desenvolva. Quem visitar a Itaipu a partir de agora tem novas opções de passeios. Roteiro tecnológico, ônibus elétrico, iluminação de verão, passeio VIP e um especial para as crianças. E o complexo turístico só tem a comemorar. Esse ano, pela primeira vez na história, a usina vai receber mais de 1 milhão de visitantes. Imagens de filhos de empregados da empresa ilustram os kits com cadernos, agendas, calendários e a nova campanha institucional da empresa. As equipes de Foz e de Curitiba assistiram em primeira mão o vídeo com o tema Energia para o Presente e para o Futuro. Para os desafios de hoje e para os sonhos de amanhã. Itaipu Binacional, a energia do presente e do futuro. A Praça da Paz está cheia de atrações e muita gente acompanha todas as noites o espetáculo de Natal. As apresentações vão até o dia 23 de dezembro. O Natal de Foz tem o apoio da Itaipu. Para fechar 2018, os empregados da Itaipu que fazem parte do Força Voluntária prepararam uma festa de Natal para a criançada. E que festa, Isa? Eu acompanhei tudinho, cada passo do Papai Noel. Inclusive antes mesmo dele se preparar para entregar os presentes. Trabalho na Itaipu há 9 anos e meio, na área de análise contábil, que é a área onde é elaborado o balanço da Itaipu Binacional. O Marlon se transforma num Papai Noel, onde ele, com muita alegria, ele tem o prazer de estar com essas crianças, promovendo esse mundo de magia com eles. Na mesma hora, só que do outro lado da cidade, a criançada preparou uma surpresa para o pessoal do Força Voluntária da Itaipu. Em seguida, a turma foi se preparar para receber o Papai Noel. Aqui é a sede da Sociedade Civil Nossa Senhora Aparecida, na região do Porto Meira. A entidade cuida do Centro de Educação Infantil Mãe Maria e do CAIA, Centro de Atenção Integral ao Adolescente. Bom dia! Organizamos em equipes, os empregados formam essas equipes e juntos eles compram, distribuem, embrulham os brinquedos e contribuem para a festa. Essa é uma das instituições que nós estamos aqui hoje fazendo a entrega, porém, nós temos este ano mais 9 outras instituições que nós estamos apoiando também. Nós já estamos no 19º ano consecutivo desta campanha e, em média, nós atuamos com mais de 2.000 crianças ano. O amor que é dado, transmitido a eles, né, isso é muito importante. Isso com certeza vai marcar na vida deles. É um momento onde os nossos valores, o nosso amor ao próximo fica totalmente aflorado, esse prazer de poder compartilhar com eles. Este é o último IBTV News do ano. Você sabe que a gente vai, mas sempre na expectativa da sua participação. Clique no botão Fale com a Imprensa na página do JI, preencha o formulário e envie sugestões para a gente. Ou mande uma mensagem pelo WhatsApp. Um Natal muito abençoado para todos. Fiquem em paz. Até o ano que vem, gente.